Bom dia, boa tarde, boa noite. Vamos começar aqui uma análise. Pessoal, antes de começar a análise, eu vou deixar um link aqui. Por favor, denuncie esse Instagram que tem um fera da puta. Desculpe o nome, mas tá passando um golpe com o meu nome, tá? Um fake meu. É o de criptomoeda. Criptomoeda nem opero. Nem peço dinheiro a ninguém e nem abordo ninguém. Tá? Nunca cheguei para ninguém para oferecer curso. Beleza, pessoal? Vou botar um link aqui nas inscrições, vocês. Pegam e se puder, denuncia, tá? Isso aí tá foda. Já Já tá tendo isso? denunciei. Não, eu tô falando pro pessoal do YouTube que vai assistir, que tem muita gente que assiste. Eu vou deixar aberto esse estudo aqui. Tá, vamos lá. Essa entrada aqui no dólar, olha que entrada foda. Eu disse assim, pessoal, isso é uma bandeira. Ele fez um impulso, uma correção, uma regressão às médias. Porém, aqui ele me veio de cima das médias, ele rompeu as médias e caiu. Para entrar aqui era perigoso, é o que foi que eu fiz. Botei no 2 minutos. Que foi pego no cu da mosca, né? Como dizem o. E cadê o bicho? Cadê? Aqui. Isso. Hã? Que Sumiu, macho. loucura. Sumiu, ó. Enfim, vamos ver se dá. Lógico. Vamos ver se dá pra ver aqui. Tá uma exclamação esse profit hoje. Acho que tá, pô. Ah, foi. Ó, tá, tem que Eu acho que ficar. eu achei o vídeo aqui que o cara resolve, aí qualquer coisa a gente faz junto aí, ó. Show, a gente faz já. Ó, essa bandeirinha aqui, ó. Vocês estão vendo? Como aqui, nos 5 minutos, ele me viu debaixo das médias, mas aqui já era um pullback, ó. Um gift, uma barra ignorada. Pullback simples, não é ainda. Eu fiz a confirmação para vocês na hora do pregão, mostrando no 2, para mostrar o pullback. Corra linda, pessoal. Ó. Rompeu a bandeira, fez um pullback de correção a 9. Entrada aqui, nesse fundo, stop aqui em cima. E teve gente que pegou vários pontos. Não foi nesse lado, não, foi essa bandeira. Professor, vou mandar o link do vídeo lá no grupo, lá é esse aí mesmo, tá? Eu Ó. uso ele quando bugo meu gráfico. Foi essa projeção aqui desse pegamento, ó. Beleza, vamos lá falar disso aqui, depois a gente vê isso aí. Foi isso aqui, tá? Deu mais ou menos quantos pontos? 9 pontos. Tem gente que pegou 10, ó. Cravou o primeiro alvo. Foi linda essa entrada. Linda, linda, linda. Né? Na hora do almoço. Vamos lá fazer uma análise. Hoje, pessoal, vou fazer uma análise um pouco diferente, porque está dando bug aqui em minha plataforma. Eu vou começar aqui pelo dólar futuro, no semanal. Vou começar aqui pelo semanal dólar futuro. Conseguiu romper esse topinho aqui, ó, pessoal. E conseguiu romper o 61,8 semanal. Pessoal, isso aqui ele tem grande chance de vir buscar esse topo. Grande chance. Porque essa semana ele fez o quê? Alguém sabe o que foi que ele fez? Ele confirmou o quê, ó? Rompimento de um pivô, ó. Impulso, correção, topos mais baixos, topos ascendentes. Como é? Fundos ascendentes, ó. Topo, fundo, né? Confirmou a A média rompimento. de 9 já virou, né? De 20 tá Média virando de também. 9 virou, rompeu a 50, 200 ascendente. Olha que interessante, rapaz. Então aqui o dólar, ele pode fazer, eu vim fazer o teste aqui, né? Porque isso aqui é um rompimento de retração. Tá? Isso aqui é um rompimento de retração, ele pode vir fazer isso aqui, pode ir direto, pode vir aqui para baixo para brigar ainda. E já que vocês estão aqui, eu vou ensinar um tipo de entrada. Pessoal, eu tenho uma retração dessa aqui no 61,8. Vocês estão vendo?
Essa retração é a mais forte para câmbios, para dólar, né? 61,8. 70% de chance é ela, e rompeu ela. Existe um tipo de entrada assim, ó. Deixa eu ver aqui. Eu tenho uma entrada desse jeito aqui, ó. Eu tenho uma retração de 61,8 aqui. Vocês estão vendo nos 5 minutos? Sim ou não? Sim, Pronto. professor. Ó, voltou ao normal, ó. É, voltou. N está testando aqui, brigando, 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 brigando. Conseguiu romper a retração, uma retração semanal, uma diária. Para dólar 61,8, para índice 50%, a gente tem uma entrada que é bem mais agressiva. Eu faço bastante essa entrada e eu vou ensinar para vocês. Rompeu a própria retração, eu espero esse candle fechar, entro aqui e stop aqui. Por quê? Porque ele conseguiu romper a retração. Às vezes eu não espero nem o pullback. Tá entendendo? Rompimento de retração. São entradas mais perigosas? São. Mas quando rompe uma retração dessa, por exemplo, verde, semanal 61,8, desse jeito, às vezes vale a pena. A gente sabe muito bem que vai pullback. Mas a entrada aqui, ó, o stopzinho no próprio candle, ó, dá bons pontos. Tá entendendo? Então vale muito a pena às vezes dar entrada dessa por retrações. Mas ele tem que romper e tem que ter o quê, pessoal? Volume. Volume. Romper e volume. Tá? Não vai colocar ordem aqui, de jeito nenhum. Fechou acima dela, pode colocar uma ordem. Isso são entradas mais arriscadas. É entradas assim, como é que se diz? É, para quem já tem maior praticidade, já tem maior. Né? Para quem já opera há muito tempo, tem confiança em tudo. Eu tenho confiança nesses estudos, né? Vamos lá, isso aqui não me serve mais, esse bicho aqui vermelho. Esse azul me serve, pessoal, ainda sim ou não? Não, professor. De jeito Não, nenhum professor. não me serve mais. Isso aqui eu tenho uma zona de confluência, pode ser que esse dólar pode voltar aqui, né? Essa regiãozinha aqui. Eu vou apagar porque já tem um suporte aqui, uma resistência aqui. Se voltar, tem como suporte, essa linha tá cejada. É, vamos passar lá pro semanal, voltando ao semanal. Enfim, rompeu a retração. Rompeu a retração, pessoal, eu não tenho mais aqui resistência aqui. Querendo ou não, daqui para cá eu tenho quantos pontos? 383 pontos, né? Tá praticamente livre de resistências aqui. Então eu vou ter que encontrar resistências aqui, né? Porque isso aqui não vai subir direto isso aqui, até esse topinho. De jeito nenhum. Já eu volto pro semanal. Deixa eu ver se eu vejo algo no índice. No diário. No diário, o que é que a gente pode fazer, pessoal? Ele me fez um impulso. Pessoal, desliga o microfone quem tá com o som aí, por favor. Impulso, correção, impulso, correção, impulso, correção, rompimento dessa máxima confirma o quê? Perdão. Pivô de alta. Pivô de alta. Esse pivôzinho de alta eu posso fazer aqui no diário? A projeção de espelhamento dele. Pode ser esse espelhamentozinho aqui? Sim ou não? Pode. Pode ser isso aqui. Isso porque tu não joga daqui pra cá? Porque eu quero encontrar alvos menores, né? No diário. Porque se eu jogar essa pernada aqui, ó, daqui pra cá, vai me jogar lá pra cima. Vocês estão vendo? Lá pra cima. Então eu tenho que encontrar o quê? Alvos menores. Então esses alvos menores, esse eu vou esperar. Eu vou projetar esse espelhamento aqui, dos 120. Esse fundo aqui a esse topo. Aqui é esse topo aqui. Passamos por 60 minutos. Vamos ver como é que tá esses 60 minutos. Isso aqui eu vou deixar aqui assim. Já tem uma projeção nos 60. Eu não sei o que é. Eu acho que é no diário. Vamos ver se tá no diário.
tá no diário novo. E onde é que tá essa bicha? Vocês sabem onde é que tá essa daqui? Ah, tá aqui, ó. No 60. Desse fundo a esse topo. E bateu o segundo, o primeiro alvo. Né? Ele me bateu o primeiro alvo. Desse fundo a esse topo. Pessoal, o que, que eu posso fazer com o link de retrações? Não sabe? LTA, perdeu o CLTA aí, né, professor? Vamos puxar o filme, vamos ver só onde foi essa correção. Ele tá parecendo um alargamento aí, não tá? Não, tá não. Acho que foi no 61 isso aí, professor. Cravado no 61.8, ó. Mais forte que no 61. Eu tenho uma regiãozinha de topo bem aqui, ó. Eu vou deixar esse fibo. Porque caso o dólar caia, não sei o que é que vai acontecer, a gente tem isso aqui como suportes, beleza? Lembrando que segunda-feira o mercado vai ser muito, muito chato, tá? Você sabe por quê? Feriado nos Estados Unidos. Feriado nos Estados Unidos. E olha que interessante essas retrações aqui, ó, brigando. Essas projeções, ó, pá, pá. Tudo brigando, ó. Eu não estou entendendo essa azul aqui. Se eu fiz essa azul aqui, por que que ele me rompeu no 60? Ó, vocês estão vendo aqui? Desse topo a esse fundo? Sim. E eu coloco nos 5 minutos e ele já tem. Aqui não rompeu não. Pois aí, por que que tá dando isso? Vocês estão vendo o bug? Mas só o que a gente entende de gráfico e a gente vai jogar aqui pra cima. Beleza? Mas ele tava errado. Porque é esse fibo aqui. Aí eu quero ver um negócio com vocês. Vamos ver aqui no dólar futuro. 5 minutos. Será que esse me fez esse ciclo, hein? De 1, 2, 3, 4, 5 aí, pessoal? Sim, professor. Vamos confirmar. Corrigiu, ó. Onda 1, onda 2, onda 3, onda 4. E a onda 5. Deixa eu ajustar aqui. Cravou a onda 1, cravou no 61.8. A onda 3, a correção da onda 4 foi aonde? Quase no 38. E tá rompendo a máxima para a onda 5. Isso aqui já é a onda 5, já é final de movimento. Pode ser final de movimento, tá bom? Aí a gente pega e faz a projeção dessa onda 1. Vamos ver em que alvo já bateu. Então ele tem esse alvo aqui, ó, para onda 5. E a onda 5 pode chegar até o 100% aqui, mais ou menos. Beleza? Então ele tem. Agora aqui ele tá na onda 5, rompendo essa máxima. Ele vai até isso aqui, depois pode vir até aqui. Isso aqui pode sair, ela pode muito bem, pessoal, também fazer o quê? Onda 1, onda 2, 3, 4, 5. E fazer o que se ela falhar? Alguém sabe? Entra no ABC. Fundo duplo. Como é? Topo duplo. Topo duplo é a falha da onda quinta, onda 5. Isso aqui a gente já tá vendo que a gente já tá vendo que isso aqui pode ser um range.
Porque isso aqui pode ser um range, Luiz, alguém sabe? Porque ele veio para cima, para baixo, para cima, para baixo das médias. Para baixo não, para cima das médias. Se ele me perder esse range aqui, é bem provável, se ele perder o range, não sei, perder aqui as médias, dependendo como abre segunda-feira, perdeu isso aqui, ele dá uma queda boa. Queda boa sim, não, queda boa não, uma o quê? Uma reversãozinha de tendência. E aí é que a gente vai tirar o quê? A gente vai tirar o FIB. Esse FIB aqui, ó. Isso aqui, que eu tracei lá, vai me servir como alvos também, essas retrações. Pode vir testar os FIB 200. Né? Pode vir testar 200, não sei. Se subir, a gente compra. Se cair, a gente vende. Passamos aqui agora por 5 minutos. O nosso tempo gráfico mesmo. Isso aqui já pode ser um range, tá bom? É, se romper esse fibra azul para cima segunda-feira, a gente cancela ele. E se cancelar ele, a gente poderia colocar também esses alvos aqui, ó. Caso ele suba. Se a gente projetar aqui, já deve ter batido os três alvos. Aqui tem alvo. Dois alvos, quer dizer. E poderia projetar esse experimento. Tá. Beleza? Mas está praticamente nas linhas, que é esse topo. Então isso aqui vai ser embaçado romper esse topinho, tá? Se romper, a gente tem essas resistências aqui que servem como alvos. Agora, se cair, pessoal, eu não tenho como traçar, né? Porque eu preciso de um pivôzinho de baixo para traçar isso aqui. Na hora que romper para baixo, nós temos esse pivô. E além de traçar isso aqui, eu prefiro operar também com essas linhas que servem também como o quê, pessoal? Como suportes, beleza? Essa. Todas servem como suportes e como resistências. Esse fibo aqui só vai parar de servir se ele perder o 61.8, esse pontinhado branco. Beleza? Esse roxo eu acabei de traçar, né? Então ele bateu o primeiro alvo, a correção pode ir lá no segundo, que é um alvo maior. E por dar é isso, alguma colocação a mais de vocês, sim ou não? Não, professor. Não, professor. Não. Isso aqui tudo é alvo. Ah, eu poderia fazer outra coisa aqui, agora que eu me lembrei. Que é, pessoal? Sem me subir? Subir igual fibo na fibra, professor. Subir no fibo. Sem subir igual foguete. Deixar esse bicho já aqui, né? A primeira retração bateu aonde? No quarto alvo. Estão vendo aí, ó? Quarto alvo dela. Passamos para o índice. Esse aqui é o nosso dó. Índice, eu vou começar a olhar aqui pelo meu semanal. Foi o que eu disse para vocês, pessoal, na semana. A briga ia ser todinha onde? A briga ia ser todinha aqui, ó. 100 mil. É, vai ser. E olha que candle foi esse de 26, pessoal. Foi que candle foi esse. Altamente duvidoso. Né? Um spin topzão gigante, né? Spin top é um 2G, sei lá. Sombra muito grande pra cima, sombra muito grande pra baixo. Projeções eu tenho que. Eu tenho essas projeções aqui para baixo, desse topo para esse fundo, e desse topo para esse fundo aqui também, despegamento, essa vermelha. O índice está com viés de baixo. Tá.
Pode fazer pro bear para cair aí. Mas está com viés no tempo gráfico maior para baixo. Olha no diário, olha que fibo foda. Esse aqui está segurando. Desse topo, esse fundo, que é esse azul. E ele segurou, pessoal, aonde? Nesse fundo. Não, aqui, ó. 99 meses. Fundo. Ah, no fundo. No fundo aqui, né? Isso aqui pode ser um fundo duplo, tá? Pode ser um fundo duplo. Mas esse 100 é nojento, hein? Você tá doido. Não, é que ele vai brigar muito nesse 100 mil, tá? Por quê? Porque tem muita gente comprada e tem muita gente vendida nesse 100 mil. É 100 mil, pessoal, é o ponto mais importante do nosso índice. Praticamente com a semana toda aí no 100 mil. Hã? Praticamente com a semana toda no 100 mil aí. Não, eu falei pra vocês antes de chegar. Pessoal, vocês vão ver esse negócio, vocês nunca operaram 100 mil. Né, tia gente? Eu vou dizer, ó, vai ser uma esculhambação esse 100 mil. Esse 100 mil vai ser foda. Ele sobe, ele cai, vocês vão ver. Quem é o ponto mais importante, pessoal? Memória tem mercado. O mercado tem memória, né? Tem muita gente comprada e tem muita gente vendida nesse 100 mil. Aí quem quer perder? Aí vai aumentando, vão fazendo preço médio. Isso aí os big player, né? Vão fazendo os preços médios. Até até um desistir, aí o M sobe, se o comprador desistir, ele cai. Se o vendedor desistir, ele sobe. Mas vai depender de quê? De notícias. Né? Notícias vai depender. Né? Eles viram a mão, sai de comprado para vendido, sai de vendido para comprado, comprado para vendido, aqui a briga é grande, a briga aqui é de big play. Pode ser um fundo duplo aqui, pode. O que é que a gente pode fazer aqui, pessoal? Dá para ver alguma coisa no diário? E ó. LTA perdida. LTB perdida, perdão. Posso puxar desse fundo. Aí estou, ó. E olha onde ele tá brigando. Opa, desculpa. Tá o ímã. Posso traçar isso aqui. E eu tô notando que o que, pessoal? Isso aqui deixa o que, ó? Deixa eu tirar o azul. Eu tirei um azul, foi. Tirou o azul. Dá um Ctrl Z. Isso. Pronto, aí aqui, ó. Deixa aqui, eu vou pintar de vermelho. E o que é que vocês estão vendo aqui, pessoal? Padrões de candle, o que é que pode ser? Pode ser um golfozinho, né? Aqui, ó. Do candle 125 ao 24. 124. Pode dar uma reversãozinha de tendência, né? Que foi em cima de um suporte, né? Que foi esse fundo aqui, ó. Pode ser um impulsozinho, uma correçãozinha, vou fazer um impulso também para cair, né? Pode ser uma correçãozinha para cair, pessoal, né? Espera essa 20, né? Ele tá em tendência grande de baixo, mas ele pode ir, faz correção. Eu só acredito que ele sobe depois que ele romper aquela 200 lá no semanal, lá. Uhum. Ele passou para baixo, né? Agora a briga vai ser entre eles, aí, né? O 100 e a 200, né? Esse 100 aqui, ó. E esse fundo aqui, ó. Aqui ele perdeu o azul, ó. Mas eu não vou deixar porque ele tá no diário. Eu ainda vou deixar ele. Deixa eu ver um negócio aqui. Eu vou ficar com vermelho. Eu vou tirar esse azul. Esse já perdeu aqui. Eu vou deixar esse vermelho. Já botei outro. Pronto, foi todo esse movimento aqui, ó. Né? É que o azul lá no diário ficou só pavio, né? É. Eu vou deixar esse vermelho aqui. Vamos ficar muita linha também, senão nem eu pego. Aí é o seguinte, tem essa projeção daqui, né? Daqui pra baixo, que é esses pontinhos aqui. Tá batendo bem nesses altos. Agora vamos pensar. Professor, posso fazer uma pergunta nesse tempo que tá feito? Que eu fiz um estudo, eu não sei se eu tô certo. É,
dessa projeção que você fez lá em cima, lá. É, dá uma diminuída aí no, por favor. Eu peguei lá de cima e eu contei onda 1, 2, essa 3 seria uma estendida, 4 e pode estar indo profundo porque é a falha da quinta, tá certo ou não? Porque essa onda 2 aí, ele segurou no 61, porém o pavio ele rompeu. Deixa eu ver aqui. Tava falando 5 minutos, é, no índice? É, mas ele todo aberto, né? Desde lá de cima. Eu fiz pelo 5, não sei se tá certo. Tá aí pelo 60 que fica melhor de ver. Tá vendo? Você tá falando assim, ó. Aí eu fiquei na dúvida dessa 3, se ela mesmo, estendida. É o mesmo ciclo, tá, pessoal? Então, vamos lá. Onda 1. Fazer aquela regrinha. Eu já vi que deu, né? Mas para vocês ficarem familiarizados. Depois já até onde? Tá errado aqui, tá? Pra vocês ficarem familiarizados. Pra já até onde? 38.2. Onda 4 chegou no fundo da 1? Não. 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 Correção da onda 3. Trinta e 8.2. Onda 4, 5, outro do fundo do outro. Tá certo o que eu fiz aqui. Onda 5 falha, né? Obrigado. Fundo duplo que é? Uma falha da onda 5. Né? Geralmente vem depois quando dá onda 3. Eu fiquei na dúvida com esse pullback aí dentro da onda 3. Eu falei, deve ser uma onda 3 estendida. É isso porque mesmo? A onda estendida, ela faz isso aqui, ó. Ela tem um ciclozinho, ó. 1, 2, 3. Aí aqui com esse gap a gente não sabe, né? Pode ter tido dentro do gap. 1, 2, 3, 4, 5. Faz um ciclozinho. A posição pode ser estendida indefinida, né? Que são várias extensões. Entendi, obrigado, professor. A estendida indefinida, elas são várias hipernadas, sabe? Que é indefinido. Que tem até aqui, ó. E pode acontecer na 1, na 3 e na 5. Ó. Essa daqui, ó. Às vezes a gente nem... É indefinido, né? Não dá pra saber. Isso aqui eu vou falar pra vocês segunda-feira. Se não. Deixa eu ver aqui, ó. Cadê o bicho? Indefinida? É isso aqui, ó. Isso aqui toda onda de hérnio. Ó, o fundo duplo é a falha. E o topo duplo também é a falha. Né? A falha da quinta onda, geralmente é quando a onda 3 é maior. Ó, cadê as bichas? Que é aqui, ó. Não identificada, que é indefinida, tá vendo? Ó? Extensão não identificada. Certo. Ela pode ser muito penada, pode ser menos. Né? Então fica. Aí com gap aí que tu sabe. Eu fiquei na dúvida por causa desse pullback na onda 3. Não, eu mas aqui, não se certo. A 3 é essa daqui, tá? A 3 é essa daqui. Isso aqui todo dia é isso. É, aí eu fiz ela aí, eu imaginei ser estendida. Eu falei, eu vou perguntar pra ver. É, isso aqui pode ser um fundo duplo. A 5, aí faz aqui um A, B, C. Ou pode fazer um A, B, C, andando de lado. Ou pode vir aqui, ó. Corrigir até aqui e vem aqui
ABC. Porque eu também fiz o estudo ABC. Lá no dólar e eu vi o viés do dólar de alta. Aí eu falei, os dois subir, né? Porque o ABC, eu coloquei aqui no TradingView também. Tem a linha minha aqui, tem o ABC. Eu falei, mas os dois vai subir, alguém vai falhar aí. A ABC é uma onda que é impossível a gente descobrir o que, é que ela vai fazer antes. Só encontra, depois que faz. Mas aqui a gente já sabe que vai ser um ABC. Tem 1, 2, 3, 4, 5. Perfeito esse movimento. Beleza? Aí a ABC pode andar de lado, pode vir e corrigir essa correção até aqui. Né? Vai ser um bocado de couro. Só quem não quer. Enfim, vamos lá passar para o segundo, testemunhar alguma coisa. Obrigado, professor, por tirar minha dúvida. Curto, é isso, né? Aí aqui, se ele romper para cima, tem essa 200, tem esses alvos aqui. Poderia fazer essa projeção daqui para cá. Dá nos alvos praticamente. Isso aqui é tudo. Isso aqui é uma zona de confiança forte. Vocês estão vendo? Bateu, subiu, bateu, caiu e deve vir testar ela. Vou tirar. E se cair, a gente arma pivô para baixo e tem esses alvos aqui ainda para baixo. Aqui, deixa eu ver aqui se dá para puxar alguma lá de baixo. Já tem a primeira. Se ele cair, deixa eu puxar daqui para cá só para não ver o negócio. Essa primeira pernadinha, ó. Bater até o quarto alvo, já não sei mais isso aqui. Aí eu poderia puxar. Alguém sabe o que é que eu poderia projetar aqui? Sem continuar caindo, para encontrar alvos também, além desses alvos. Alguém sabe? Todo esse experimento aqui, ó. Primeiro alvo, segundo. E dá praticamente a mesma linha, pessoal. Tá faltando os remédios, o bicho deu bug de novo. Mas nem foi nada, tio. Rapaz, o bicho deu bug de novo esse bicho. Ah, Maria. Depois assiste o vídeo lá que resolve isso aí. Tá aqui, pai. E eu projetando pra baixo achando que tava caindo. Valeu. Ah, meu Deus do céu. Mas que não segue não. Agora vamos fazer o quê? O que é que a gente vai fazer? Tá faltando até fibra e azul sumiu. É, o que é que a gente vai fazer agora? Aqui tá completo, tá? Eu vou copiar os estudos. Rapaz. Isso aqui eu vou tirar, ó. Eu nem me toquei. Agora é outros 500, outro estudo. Vamos ver aqui se dá certo, olhando no 60 nesse aqui. Agora sim, ó. E eu achando estranho o negócio. Pronto, aqui tem um 1, 2, 3, 4, 5. Pode estar, tá, né? Fazer as ABCs. Aqui de um lado e tudo. Aqui no FIBO, ó. Esse FIBOzinho aqui. Bateu no primeiro e segundo alvo. Perdeu 60,61,8. Não serve mais. Travou o primeiro e segundo alvo. Então o que é que eu vou fazer aqui, pessoal? Passar por cima. Se a gente tivesse dito. Posso projetar o que para cima? Espelhamento. Então, aqui, ó. Primeira pernada. Projetei isso aí também. Eu tô vendo aqui porque. Primeiro alvo, segundo, terceiro. Espanto. Aí, Luiz, e se confirmar esse topo duplo aí, esse fundo duplo, a gente projetar isso aqui, ó. Pá. Confirmação do fundo duplo é o quê?
Isso aqui é um fundo duplo, né? Pode ser rompimento dessa máxima, fazer um pullbackzinho aí, projetar daqui pra cá e jogar ali lá pra cima. Beleza? Mas aqui ainda tem muito para corrigir, ó, ainda que tá essa 200. Você vê que porra de bug é esse, ó. Será que no dólar eu fiz certo também? Não sei se eu fiz o dólar certo também. O dólar tá faltando não, né? Não. Só o índice que tá, ó. Nem fazer um negócio agora, os estudos para passar para vocês, porque pode ir errado. Então vocês. Salve. Vocês. Bota para. É, compartilho com vocês o Indy, o Infoot e o Balfoot, e vocês colocam de vocês. Então é isso, pessoal. Não tem mal o que fazer, não. Vamos só fazer um aqui para a gente ver como é que tá o Evolve. O Bob ainda está abaixo de 100 mil, perdeu essa bandeira, bateu no primeiro alvo aqui, tá brigando. Tem essa retração de 50 de todo esse movimento aqui, né? De toda essa alta aqui da pandemia, de recuperação da pandemia. Pode ser que eu me faça pro backzinho para cair, mas pode também, porque isso aqui é uma onda 1, onda 2, está na 3, né? Isso aqui pode ser uma onda 4. E a 5 para fazer um fundo duplo para romper para cima também. Pode ser. Ou então, se perder esse fundo aqui, essa retração de 50%, que é importante para ele, mais importante, ele derrete. Aí eu vou buscar aqui o 61, vou buscar esse alta resistência de suporte aqui que tem aqui. Enfim, o viés está de baixa. Por quê? Porque em uma tendência primária a gente está o quê, pessoal? Vocês sabem? Primário, como é que é a tendência primária? Alguém sabe, Dio? Vocês lembram ou não? De fase primária? Lembram sim ou não? Não. Esqueci o tempo, 3 a 4 acima de 6 meses, não é? Acima de 6 meses. Ele já vem caindo desde quando? Ele vem caindo desde quando, ó, já? Junho de 2021. Então, aqui na primária, primeira fase de baixa, ó. Pulos, correção, ó, topos e fundos descendentes. Fase secundária, pessoal, como é que é? Alguém sabe? Essa aí eu esqueci. É de 1 a... Hein? Fase secundária... É de 1 a 6 meses, né? Hã? Pode, pode esquecer disso não, pessoal. Fase secundária, de 1 a 6 meses, ó. A gente tá aqui caindo desde quando? Abril. Já também show. Fase primária, secundária também de baixa. Fase terciária de quanto tempo? Hein? Um mês. É de uma semana a 4 semanas, um mês, né? Isso aqui já tem 1, 2, 3, 4. Isso aqui é o quê? Uma fase terciária de quê? De baixo. De baixo. Todas as fases estão o quê? De baixo. Então, o negócio tá bonito, não. Beleza? Beleza. Então, vocês que ficam, um bom final de semana, bons estudos a todos e até a próxima. Valeu. Bom fim de semana. Boa tarde a todos, bom final de semana.